fizer a sua análise então dessa atuação, resultado ruim, né? O time empatou em casa, o que é que não funcionou, o que é que não deu certo? Infelizmente, a gente estava vindo uma sequência muito grande de jogos nessas últimas semanas e isso ocasionou um desgaste muito grande para essa partida, as viagens longas, as partidas. E agora é rever os nossos erros nessa partida para que na próxima partida a gente vá em busca dos 3 pontos. Por isso essa semana sem jogos pode ser importante nessa recuperação até física aí? Com certeza, é uma semana cheia. E agora é focar na recuperação dos jogadores para que na próxima partida a gente esteja bem fisicamente e consequentemente fazer um ótimo jogo. 3 jogos sem vencer já, tem que fazer de tudo para ganhar do Beltrão agora para espantar um possível crise. Com certeza. A gente vai trabalhar para isso durante essa semana, ver que o professor Alemão tem a falar para a gente. E a gente vai em busca da vitória lá em Beltrão para não ocasionar, igual você falou, uma crise. William, você vem numa sequência já, né? Tendo oportunidade de jogar ao lado do Augusto. Você já se sente absoluto, titular, seguro para poder desenvolver tudo aquilo que você possa ainda contribuir com a Londrina? Não existe, eu acho que titular absoluto. Claro que eu entrei contra o Toledo, fiz uma partida boa e consegui uma sequência junto com o Augusto, mas agora engatei uma sequência boa e é continuar trabalhando para fazer umas ótimas partidas. Você é um jogador de boa estatura, exemplo do Augusto também, e tem como melhorar a bola parada, porque o Londrina praticamente não teve chances claras na bola rolando. Apenas na bola parada, onde poderia ser melhor aproveitado. Você não acredita assim? Uma jogada talvez mais ensaiada, poderia decidir para o Londrina hoje? Sim, bola parada decide jogo. E a gente treina bastante isso. E felizmente, contra o Toledo, a gente conseguiu fazer um gol de jogada ensaiada. Mas a gente vai continuar trabalhando durante essa semana cheia para que a gente possa desenvolver melhor a bola parada.